Tuqueires, promoção popular é menor prestação. Olha só, gente! Mesa com quatro cadeiras, só 18 mensais. Com R$18 por mês, você leva esta bicicleta para ele ou para ela. E um roupeiro com três portas, apenas 18 por mês. Quanto mais comprar, mais você vai namorar com a sorte Queires. Aproveite e concorra sábado, dia 11, a 9 TVs, 3 computadores e 3 Celtas. Queires, a loja da gente.